meus meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje está super, hiper, mega divertido! Ai! Tudo bem? Ai, cara, que emoção! Não, a minha casa é isso daqui. Quando eu olhei, eu vi vocês passando. Eu tava passando de cá. Eu tô tendo gaguejão, cara, é sério. Gente, encontramos uma seguidora! Ai, qual é o seu nome? Letícia. Sério, eu tava passando de carro e eu vi vocês e eu fiquei olhando assim pra cara de vocês. Gente, esse carro que passa devagar. Ai, cara, que emoção. Pena que meu celular tá descarregado, né? Que a pessoa é preguiçosa e não coloca pra carregar. Ah, Deus. Tá pena, né? Ai, gente, obrigada. Obrigada. Tá nada. Obrigada. Beijo. Hoje estou aqui com as minhas amigas, a Manu, a Milena. Oi. E hoje estamos indo lá na praça, aqui perto da casa da Milena. E vamos o quê? Brincar de pique-esconde. Vamos brincar de pique-esconde, isso aí. Quem será que vai ganhar? Quem é bom em se esconder? Meu Deus. Eu não. Eu sou mais ou menos. Eu sou muito boa. Então, gente, se você é novo no canal, se inscreva aqui embaixo, é de graça, é só clicar. E também já vai deixando o like pra gente começar o vídeo. Vamos lá? Se você já brincou de pique-esconde, coloca aqui nos comentários. Eu acho que com certeza, né? Todo mundo já brincou de pique-esconde, né? Pique-esconde é clássico. Então, se você gosta, coloca aqui nos comentários. Eu adoro pique-esconde. Sério, adoro. Gente, já estamos aqui na praça. E quem vai começar contando, a gente vai decidir agora no zero em um. A primeira que sair vai ser com ela. Não. A primeira que sair vai ser rápida. Zero em um. Zero em um. Zero em um. Ah, vocês estão de brincadeira. Tá comigo. Tá. Vai, então eu vou contar. Calma aí. A produção vai ficar aqui comigo, procurando elas, enquanto a outra produção vai com elas. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontas ou não, lá vou eu. Gente, eu vou dar uma visão primeiro geral. Eu tô sentindo que eu vou pra lá. Vamos lá, pra lá, vamos lá. Ai, Deus, tô caindo. Gente, a gente tá aqui, ó, em cima da rampa. E agora a Carol tá procurando. Manu, vem pra lá que eu vou ver aqui pra bater. Eu não sinto bem aonde eu vou, mas eu vou andando. Segue em pé. Manu, onde ela tá? Gente, sério. Eu acho que a Carol tá demorando. Ela tá no escorrega. A Manu disse que ela tá no escorrega. Agora a gente vai esperar, porque tá ali. Deixa eu ver se eu consigo filmar. Eu vou amarrar essa câmera. E aí, Carol? Será que as meninas estão aqui? A produção se dando. Um, dois, três. Me bati. Manu, você se bateu? Eu me bati. Gente, meu coração. O meu chinelo, olha aqui. Aí eu falei assim, putz, ela tá vindo. A Manuela foi pra lá, eu fui pra cá. E pronto, separamos. Sim, então eu vou contar de novo? Não, tá com outro. Manu, você bateu? Quem foi a última bati a se bater? Gente, agora vai ser a Manu, eu e a Milena. Vamos formar uma dupla aqui e vamos olha, lá. Vou colocar aqui, tá bom? Não, tem que ser aqui, na mas tem bicho que morde. Tem o quê, Manu? Acabei de ver um bicho azul. Não é bicho não, vai. Aqui, olha aqui, ó. Tá, é você... abrir, ó.
Bota a mão no rosto e conta. Tá. Um, dois. Mimi, vamos chamar a árvore, vem. Ai, Deus. Árvore. Ai, Deus. Vem nessa aqui, não, lá. Não, lá. Mi, achei. Vamos esconder aqui nessa árvore. Ó, tá. Estamos aqui na árvore. Pera aí. Cadê a Manu? Carol, tá cheio de formiga. Ai, Mi, tá cheio de... Ai, tá cheio de de formiga. Ah, mas não tem pra árvore. Ai, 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 ai. Caraca. Ai, tá, vamos. Pera aí. 28, 29, 30. Aê. E aí? Não tô vendo nada. Calma aí que eu vou ver. Segura. Ai, a gente vai ficar aqui, tá cheio de formiga, já me picou. Ela tá vindo pra lá. Tá tempo. Olha o carro, Manu, não atravessa não. Tá dentro da praça, Manu. Volta, Manu. Tem certeza? Tá. E aí, Carol? Ai, Mi. Ai, meu Deus. Tá ruim? Nenhuma suspeita, Manu? Não. Calma aí que tem que ficar atento que elas são espertas. Que foi? Ai, tá ardendo! Vê, Manu, vê se não tá. Gente, a Manu ela tá indo pro outro lado, então. Ai, por enquanto. Tem muita formiga. Eu falei isso, você falou pra ficar aqui. Ai, eles me picaram. Calma! Depois passa. Tá, não vai passar, não vai passar. Oi, mamãe. Depois passa. Tá, não vai passar, não vai passar. Oi, mamãe. Oi. Manu! Manu! Não deu não! Tá cheio de formiga! Manu! Não! Vamos fazer outra! Tia! Tá vendo, mãe? Ai, deu tá ruim! Lindo. Gente, não deu aqui, não valeu, porque aqui tá cheio tem de mosquito. O que houve? Aqui tem muita mosquito. Você não tem muita formiga aqui lá. É mosquito ou formiga, assim? Gente? Manu! Manu! Tá tudo vermelho. É formiga ou é mosquito, Carol? Tá formiga. Vermelho no pé dela. Meu Deus, vermelho. Vamos ver, vamos ver. Tá vamos ver. Vermelho. Vamos ver esse formigueiro como é que tá. Não, gente, não é vermelha, não. Pode. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Caraca. Ô, Trida, trouxe a dona vou eu. Ai, Deus, espera. Eu vou pra lá. Ai, não, nossa, que nervoso, pera. Tá, vamos pra lá. Ai, não, que saco, você que era Manu, não é não. Quem é? Era uma moça que tava pensando que tava com uma blusa rosa também, igual da Manu. Vai, Mi, continua. Agora vamos. Gente, escondemos atrás de um arbusto. E agora tem um do céu. O que tá me fazendo, Manu? Eu acho que ela vai. Será que ela vai pra onde? Acho que ela vai pro outro lado. Onde você tá? Onde? Dá pra ver? Tu consegue ver ela? Deixa eu ver. Grava pela frente pra gente dar zoom. Da pausa.
tempo! Milena, Milena. Foi, Carol. É melhor a gente correr. Vamos correr? Vamos bater? Ai, ela tá ali. Então, se você gostou do vídeo, clique em gostei. E não esqueça de se inscrever no canal. Beijos alegres, divertidos para todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!